E aí, galera do Cine Companhia, eu sou o Paulo Costa. Oi, eu sou a Cristina Guzmão. E agora com uma novidade. Nosso canal! Nosso canal no YouTube, vamos começar. E não tinha forma melhor de iniciar esse novo projeto, senão falando de Oscar. E a gente vai dividir esse vídeo em duas partes, serão dois momentos. O primeiro, a gente vai comentar todas as categorias técnicas. E no segundo momento, as principais categorias. Exatamente. Vamos começar. E aqui são os nominees. Começar com melhor montagem, isso. Melhor montagem, que melhor montagem nada mais é do que a edição do filme. Sim. Os cortes, né, isso tudo. Que concorre em Ritmo de Fuga, que foi uma surpresa. You've been my driver for every job since we met. You're the best in the business. Filme que eu gosto, mas não achei que talvez fosse receber algumas indicações. É um filme de ação. Sim. E tudo mais, que de repente não seria um filme de Oscar, mas é um filme que eu gosto bastante. Aí tem Dunkirk, Eutônia, A Forma da Água e Três Anúncios para um Crime. Três Anúncios para um Crime, que vem ganhando vários festivais, ganhou vários prêmios no Globo de Ouro, no Critics, no SAG. Dessa categoria, eu acredito que talvez a briga seja entre Em Ritmo de Fuga, Dunkirk e A Forma da Água. Sim, Três Anos para um Crime, não... Sim, mas eu acho que a briga ali tá maior, porque são filmes que são, tem uma edição muito mais elaborada, tem uns cortes mais elaborados. Pois é. Melhor design de produção. Temos aí A Bela e a Fera. Blade Runner 2049. O Destino de uma Nação. Dunkirk. E A Forma da Água. Blade Runner. You're a cop. I did your job once. Things were simpler then. What do you want? I want to ask you some questions. What happened? I covered my tracks, scrambled the records. We were being hunted. Blade Runner, sim, mas a gente tem que levar em consideração que melhor design de produção inclui todo, né? Cenografia, criação. Nisso, eu acho que esse filme de época, eles Sim. gostam de premiar bastante, então talvez O Destino de uma Nação seja um bom concorrente. Mas aí Dunkirk, então, também tem... Dunkirk também, tem A Forma da Água, que também é um filme de época. Sim. Tem toda uma reconstituição, então também acho que são os três preferidos nessa categoria. Melhor efeitos visuais, que aí a gente já pode... considerar Blade Runner 2049. Guardiões da Galáxia Volume 2. Kong, A Ilha da Caveira. Star Wars, Os Últimos Jedi. E Planeta dos Macacos, A Guerra. Eu sou Star Wars, eu torço por Star Wars, mas eu acho que em efeitos visuais quem leva é Planeta dos Macacos. Blade Runner, não vai rolar. Pode ser um forte concorrente, mas eu acho que Planeta dos Macacos, até por ter fechado o arco, né, da trilogia, eu acredito que eles vão dar, porque houve uma evolução do primeiro até o último filme nessa questão de efeitos. Então eu acredito que seja um filme que mereça ganhar. Tá, legal. E aí a próxima categoria a gente tem melhor edição de som. Isso, é legal a gente falar, porque as pessoas confundem, porque tem duas categorias de som, que é a melhor edição de som, que a gente vai falar agora, e a melhor mixagem de som. A gente fala, não é a mesma coisa? Não é a mesma coisa. Edição de som, ele consiste praticamente na sonoplastia, em criar o som de um tiro, o som de uma porta batendo, de uma explosão, um copo estourando, isso seria a edição de som. A mixagem de som já inclui tudo, que é as falas, a voz dos atores, trilha sonora, junto com essa sonoplastia. Legal. E aí, então, melhor edição de som, a gente tem concorrendo Em Ritmo de Fuga, Blade Runner 2049, Dunkirk, A Forma da Água e Star Wars Os Últimos Jedi. Cara, nessa questão de edição de som, eu acho que tem uma briga boa Em Ritmo de Fuga, Sim. Blade Runner e Dunkirk. Star Wars, não. Star Wars tem... Cara, assim, se eu for todas as edições que Star Wars tá concorrendo, eu for falar que é Star Wars, eu vou estar puxando sardinha. Né? Tem, mas eu acho, inclusive, que nessa questão de som, o Dunkirk leva. Sim. Porque, assim, é um trabalho de som absurdo. Eu me senti angustiado e claustrofóbico dentro do cinema. Então, assim...
De todos que eu vi, eu acho que Dunkirk leva e é merecido. Legal, legal. E aí depois a gente tem melhor mixagem de som. Que são os mesmos concorrentes. E geralmente quem ganha a edição de som leva também mixagem. Ganha a mixagem. Pois não é. É regra, mas isso praticamente acontece em todas as edições do Oscar. Normalmente na edição do Oscar, as duas premiações acontecem na mesma hora e não é porque eles anunciam coisa. Juntos. Exato, eles anunciam um e na sequência já o outro, exato. Então eu acho que Dunkirk leva também. Também. E aí depois a gente tem melhor maquiagem e cabelo, que a gente só tem três concorrentes. Destino de uma ação. Não deve ter alguma coisa muito diferente disso, mas tem Extraordinário concorrendo. Sim, tem a maquiagem do exatamente. Alves, né? E aí você tem Victoria e Abdu, Confidente da Rainha, que eu acho que é uma das poucas ou única indicação desse filme. Eu acho que é a única indicação desse filme. Até mesmo acho que por conta de maquiagem, cabelo e tudo mais, que realmente exato. É um trabalho muito primoroso. Mas eu acredito que o Destino de uma Nação leva. Porque Gary transformar Oldman. Gary Oldman em Winston Churchill, aquilo é uma coisa impressionante, porque você acha que é o Churchill que tá ali. Exato. E sem falar nos cabelos da Kristen Scott Thomas, que faz a mulher do Churchill. Então eu acho que nessa categoria a gente pode ter alguma surpresa. Sim. Mas o favorito é o Destino de uma Nação. Pois é. E aí, depois a gente tem aqui... Melhor figurino. Melhor figurino. Que concorre a Bela e a Fera. O Destino de uma Nação de novo. Trama Fantasma. A Forma d'Água. E Vitória e Abdu. Então é a segunda edição. É a segunda, aliás, segunda edição desse filme. Dele, por conta dos figurinos, os vestidos, aquela coisa de época. Exato. O Oscar, eles adoram premiar nessas categorias de cabelo, maquiagem, cenografia, figurino, sim. Coisa de época. Porque realmente é um trabalho difícil e esses filmes eles recriam com uma delicadeza. E assim, com uma quantidade de detalhes que aos olhos praticamente é... Você olha, você acha deslumbrante e bonito, mas quem realmente cuida disso e vê e assiste, pega esses detalhes, é o que faz toda a diferença. Aqui eu não sei, eu tenho as minhas dúvidas, a Forma da Água, talvez. Pois é, tenho também minhas dúvidas aqui. A Bela e a Fera, na verdade, por conta de uma nostalgia... Sim. Rising in the east. Tell us all the stars. Tell the man. Tell us all the stars. Mas a Bela e a Fera, eu vou ser sincero, eu não sou fã de... Eu gosto da animação, mas eu não gosto do filme. É, então, eu acho que por conta justamente dessa nostalgia de ter trazido da animação pro live action. Sim. E a coisa da perfeição de os vestidos são lindos, as roupas, a roupa da fera. Gostei bastante, mas tô na dúvida também aqui vai ser uma surpresa na hora. Aí tem melhor fotografia. Melhor fotografia, a gente tem Blade Runner 2049. O Destino de uma Nação. Fala aí, esqueça, não vou saber o nome nunca. Mudbound, Lágrimas sobre o Mississippi. Dunkirk. E a Forma da Água. Blade Runner. Eu acho que Blade Runner é um forte concorrente. É, eu gostei, a fotografia de Blade Runner visual ficou muito boa. Impactante. Exatamente, gostei belíssimo. Muito. Mas também, os outros ainda, alguns, a maior parte desses... A Forma da Água. Então. A Forma da Água também é um forte concorrente nesse quesito. Pois é. Já vous, je ne bave pas vous. Mon amour. Porque, cara, Guillermo del Toro, ele cria todo um universo. E assim, aquela fotografia, aquela coisa mais puxada pro esverdeado, né? Uma coisa meio lodo. Exato. Eu acho que ele carrega muito nesses tons e isso na tela grande é deslumbrante. Pois é. E depois a gente tem melhor trilha sonora original. Aí você tem Hans Zimmer concorrendo já com Dunkirk. E aí você tem Trama Fantasma. A Forma da Água, que aí a gente tem Alexander Desplat. Pois é. Que também é um forte concorrente. A gente tem Star Wars, Os Últimos Jedi. John Williams. Né? Star Wars. Três Anos para um Crime. A concorrência tá boa aqui. Eu acho que aqui a concorrência e os preferidos é Dunkirk, A Forma da Água e Star Wars. Porque o Oscar adora premiar John Williams. Sim. A gente tem o Hans Zimmer também. Então aqui tá bem disputado. Tá bem disputado. Isso aqui vai ser uma surpresa.
E aí... E aí a gente tem a categoria de melhor canção original. Ah, que a gente tem o preferido! Temos... E não é... Remember Me. Não é. Primeira coisa. Remember me. Say goodbye, remember me. Primeira canção é Remember Me, do Viva, A Vida é uma Festa. Que... O filme é muito lindo, a música é muito bonita, mas não é a minha preferida. Não é. A preferida é This Is Me! O Rei do Show, o coraçãozinho! Se você, abre aspas, se você não viu o filme, vá ver o filme. O Rei do Show é maravilhoso, vai ingresso. Infelizmente tá saindo de cartaz, tá em poucas salas, com horários ruins, mas corre. Mas corre, vale a pena. A única indicação do Rei do Show que merecia, talvez, para algumas outras técnicas de figurino. Merecia figurino, fotografia. Com certeza. Aliás... Mas vamos voltar para os outros indicados. Depois a gente volta. Aí tem... Midnight River. Isso, desculpa que isso. Que é do Lágrimas Sobre o Mississippi, querendo ou não, quem canta é Mary J. Blige. Pois é. Tem Mr. of Love. Do Me Chame Pelo Seu Nome. E tem Stand Up of For Something. Do filme Marshall. Aqui realmente a briga é Remember Me e This Is Me. Até mesmo porque This Is Me levou o Globo de Ouro. Pois é. E Remember Me levou o Critics. Então a briga tá entre os dois. Tá entre os dois. E é uma briga boa. Muito boa. Uma briga boa, mas... Torcemos pra This Is Me. E é isso, essas foram as categorias técnicas. Nós vamos fazer um segundo vídeo agora para falar das principais categorias. Sim, teremos a segunda parte. A gente resolveu dividir esse vídeo em dois, até para não ficar um vídeo só, muito longo, muito etc. Mas, bom, esse é o vídeo inicial da nossa página! Primeiro vídeo, nosso canal vai estrear, maravilhoso, exatamente. Estamos bem felizes. Super, inclusive aqui ó, parte já do nosso, da nossa nova estrutura. Sim, a gente agora tem um espaço próprio pra gravar, pra fazer Exato. Nosso conteúdo. Então assim, muita coisa vem por aí. Com certeza. Aguardem. E aguardem para a segunda parte do vídeo, que a gente vai comentar sobre as principais categorias. Exatamente. Não esquece de seguir a gente nas redes sociais, Facebook, Twitter, Instagram. E agora, YouTube. Exatamente. Então, se você gostou, se inscreva no canal. Curte, compartilhe, comente, mande pros amigos, que a gente precisa muito de vocês. Exatamente. Dá um like aqui embaixo. Tá? Dá um like. Valeu, galera. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.